Na manhã da última quinta-feira, 2 de agosto, o secretário de Segurança do Estado, André Costa, esteve inaugurando a Central de Vídeo Monitoramento de Itapipoca. A solenidade de inauguração aconteceu na Praça Perilo Teixeira. Participaram do evento vereadores, o vice-prefeito Edísio Pacheco e várias outras autoridades civis e militares. Durante a solenidade, o secretário apresentou as funções e a maneira que o sistema de vídeo monitoramento vai operar na segurança da cidade de Itapipoca. O que é que vai mudar na vida de vocês com esse vídeo monitoramento? Nós temos câmeras espalhadas, o pessoal às vezes pergunta, não é para multar não, né? As câmeras estão espalhadas, é para segurança pública, é para segurança das pessoas. Elas estão espalhadas na cidade em pontos estratégicos que o policiamento local destacou, entrada e saída das cidades, temos câmeras, corredor comercial, bancário, praças, as principais praças da cidade, onde tem maior aglomeração de pessoas, que é impossível, não tem como o policial estar em todo lugar e a todo momento. E aí, às vezes, a gente, mas vou botar um policial lá dentro da base, mas esse policial a gente ganha muito, porque ele passa a monitorar vários pontos da cidade, e aí as viaturas elas podem também cobrir mais áreas. Além de ajudar a polícia na vigilância da cidade, as câmeras de segurança também realizam em tempo real a leitura das placas dos veículos. Através de uma tecnologia 100% cearense, as câmeras identificam na hora se um veículo que está passando na avenida é roubado ou não. E elas são conectadas em um sistema, chama Espia. É o nome do nosso linguajar mesmo, né? De espiar, né? É o Sistema Policial Indicativo de Abordagem. Esse sistema, ele é uma inteligência artificial. Ele, automaticamente, ele identifica a presença de um carro, de uma moto, se ele for roubado, se ele for furtado, até mesmo se ele for clonado. Quer dizer, a pessoa rouba, furta e faz a clonagem, né? Bota a placa de um carro similar, de uma moto similar, para poder ficar usando na rua. Cada veículo que passa, está sendo registrado ali as placas do veículo. Feita essa leitura, se o carro, se a moto for roubado, furtado ou clonado, automaticamente o sistema alerta o policial. Não precisa o policial ficar olhando as câmeras, não. Porque automaticamente o sistema diz, olha, acabou de passar um carro, uma moto que é roubado, que é furtado, que é clonado. Isso aí hoje o bandido ele tem dificuldade de circular com carro, com moto roubado, clonado. Tem dificuldade, porque a gente está pegando direto. A central de vídeo monitoramento está funcionando na sede do 11º Batalhão, no bairro Cacimbas. A gente está aí hoje então, inaugurando esse vídeo monitoramento para a cidade, né? Então trazendo aqui, são várias câmeras espalhadas pela cidade. É um investimento em tecnologia para a segurança pública, porque não tem viável policial, a gente tem policial em todo qualquer lugar e todo qualquer hora. Então a gente vê aqueles locais mais estratégicos, o policiamento destaca, câmeras que giram 360 graus, aproxima com o zoom. Do mesmo jeito funciona de dia, funciona à noite também. Então o bandido, se achar que à noite pode fazer as coisas, não pode, que está filmado também, vai ser filmado. Então a gente coloca a cidade de Itapipoca inserida nesse sistema, também que detecta automaticamente a presença de carros, de motos roubados, furtados, clonados inclusive. É uma satisfação muito grande, Gustavo, para Itapipoca, para o povo de Itapipoca, ter um investimento desse na área de segurança pública. O país passa por uma situação de violência muito grande e o governo do estado está trazendo esse equipamento de vídeo monitoramento que vai auxiliar o policiamento, que vai auxiliar na segurança pública, trazer uma segurança maior para os itapipoquenses. Então não somente o vídeo monitoramento, mas são várias ações do governo do estado na nossa região, no nosso município de Itapipoca, como a BPTU na região da Praia da Baleia, como o Raio. Então vários outros investimentos na segurança pública que está sendo colocado aqui no município de Itapipoca. Então a gente agradece ao secretário André Costa, agradece ao governador Camilo Santana. O povo de Itapipoca está muito feliz pela ação da segurança pública aqui no nosso município. Bom dia, Gustavo. Bom dia, canal GBTube. Hoje a gente está aqui para agradecer ao Camilo Santana, ao nosso governador do estado, ao nosso secretário, que hoje esteve aqui presente no nosso município, inaugurando essas câmaras de monitoramento de vídeo, né, que está instalado na nossa cidade, em vários pontos da nossa cidade, pontos estratégicos esse que é melhor a videocâmara do que mais segurança. Então hoje a gente só tem a agradecer e o povo de Itapipoca está de parabéns por ter mais segurança, várias ações, assim como o colega Pedro Neto falou, essas ações que só traz mais segurança para o nosso povo de Itapipoca. E hoje a gente agradece demais ao nosso governador Camilo Santana.